Olha, esse é um prático, né? Bem. Não sei, tá. Acho que é, né? Deve ser, deve pegar o prático aí. A vantagem é que se eu morrer não faz diferença. Vai sim, meu Deus! Senta, senta, senta. Tudo bem? Over here. Câmera, ok? Ok, working. Tá filmando? Thank you.
Caralho.